Isso aí, galera, estamos começando mais uma viagem. Hoje 27, sabadão. Estamos aqui no aeroporto Guarulhos. Quero ver se eu acho o Carrefour aqui. Diz que tem umas coisinhas barato. Barato, Carrefour Express. Aqui no Terminal 2, vamos ver. Tem um Carrefour mesmo aqui dentro. Vamos chegar junto. Compensa entrar para tomar uma cervejinha antes de você subir lá para cima, passar na área de embarque, né? Parar aqui para tomar uma cervejinha. Eu paguei, ficou R$7, aqui não ficou tão caro não. Eu vou pegar outra daqui a pouco. Abadão, não pegar carro hoje não. Dá para tomar umas partes de cerveja aqui no Carrefour Terminal 2. Ó, uma cervejinha aqui, ó, R$5,45. Eu ia tomar um double chopp aqui, mas já acabou. Fechou. Boa por hoje. Boa. Acabou. Aí tem um negócio de chopp aqui, vamos lá. Nossa, o cara só pensa em cerveja, mano. Gente, será que é só eu que bebo? Mudar o nome de canal. Canal pra praia, praia e cerveja. Olha quanto que tá a cerveja aqui. Lá tava R$6, R$7 aqui, ali tá uns 50 mil. Heineken R$28. Heineken Luminec R$24. Ficar só na vontade. Uma long neck R$24, mano. Ficar só na vontade, né? Duas por R$12,90. Duas Amstel por R$12,90. Quem procura acha, né? Cara, é um garipo da meninguice, mano. Nossa, tá R$25 na cerveja. Mano, pude. É, se lascar. Olha, galera, é o seguinte, ó. Rei do Malte tem estelinha ali, ó, na geladeira. Também tá R$23 uma garrafinha. É. Isso aí, eu mostrando tudo pra vocês. Já inscreveu no canal? Se inscreve aí, porra. Olha lá, portão 211 até agora. Vamos ver. Boa noite, tudo bom? Boa noite, vem. Maravilhas do verão, é um sonho sem fim. Areias quentes, águas cristalinas. Isso aí, galera. Voozinho de 2 horas, saindo de Guarulhos, chegando agora em Aracaju. Um pouquinho do aeroporto aí. Vamos sair pra rua agora. Agora 2 horas e pouquinho. Agora vamos pro hotel. Um pouquinho do aeroporto aí pra vocês aí. Isso aí, bonito, hein? Pra quem quer saber, né? Como é que é chegar de madrugada aqui em Aracaju? É bem movimentado, chamei o Uber aqui, ó. Deu R$17 até a pousada. A pousada tá uns 7 km daqui. Pousada só pra dormir, R$130, hein? Só pra dormir. Bom, faz parte, né? Esses horários malucos, hein? Um pouquinho da entrada aqui, a movimentação essas horas. Agora, deixa eu ver, 2h14. É isso aí.
R$135, é. Quartinho básico, rapidão. Check-in fantástico. Cara do Uber ali com umas músicas. Aquelas músicas, né? Que a gente gosta. É só pra dormir mesmo, mas a pousadinha é bem arrumadinha, bem ajeitada. É isso aí, bom dia. Estão aqui na pousada Aruana Praia, aqui em Aracaju. Chamei o Uber agora aqui, o cara já tá chegando, 7 minutos. Mais R$17 pra ir daqui da pousada, voltar lá no aeroporto. Pra baratear a viagem, eu aluguei um carro. Não quis pegar de madrugada porque ia ficar mais caro. Agora eu vou pegar o carro e vou ficar com ele até quinta-feira de manhã. Esse horário maluco que é foda, né? Pegar 2 horas da manhã, quebra as pernas. Cheguei cansado, cedo da pousada aqui, porque o cara rapidão ontem à noite, ele já cheguei, já fui dormir direto. Sem preencher papel nenhum, só pagou e foi dormir. Muito bom. Dá uma pena aqui que não tem café da manhã. Foi 18 horas da noite. Recupera aqui, por favor. Step. Calibrado aqui. Macaco chave tá aqui dentro. Triângulo, tá bom? Tá tudo bom. Bom, resumo da ópera. Pra quem interessar, possa. Aluguei o carro pela Budget através do site do Kayak. R$290. É, chegou aí a moça. É porque não é esse valor, tá errado. Bibibi. E não é Cabo de Jet. Cabo de Jet é um valor X, agora tem o valorzinho da Unidas e foi para R$440. Foi para R$440, dividi lá em suaves prestações e peguei o carrinho aqui, um Kwid. Aí, carrinho é o carrinho, aí. Muito bom, né, carrinho, né, mano? É isso aí. Agora vamos ver pra onde eu vou agora. Fiquei pro cara lá, negócio de bafômetro, né? Já caí no bafômetro uma vez. Já caí na pegadinha do bafômetro. E não vou cair de novo, não. Mas é isso aí, vamos. O tempo tá meio esquisito. O tempo tá esquisitão. É isso aí. Vai no supermercado agora abastecer, né? E se chover também que se lasque, mano. Vamos beber até cair. Aqui a viagem é cerveja e praia, nego. Só isso. Bora, meu. Já fiz o check-out na pousada Aruana, R$135, eu devo ter falado isso. E agora estamos indo na Praia do Saco. Eu faço sempre, eu gosto de fazer sempre isso. Eu vou até o extremo. Aí eu venho subindo de volta, né? O extremo, que bonito. Então eu vou quase na divisa da Bahia agora. E lá pra Mangue Seco, na região Praia do Saco ali. Depois eu venho subindo até chegar em Aracaju e conhecer Aracaju, talvez na terça e quarta-feira. O tempo não está ajudando hoje. É um pouco mistura de sol com o tempo nublado. Pra onde eu tô indo? Olha a nuvem, então aqui tá. Aqui tá. Mas não tem problema. Passei de cerveja, começou a beber. Só festa. Comprei 12 garrafinhas de Stella, 12 garrafinhas mais um saco de gelo, R$88. Pelo menos essa parte já tá abastecido. Eu vou achar um lugar para tomar um café aí, eu comer um pãozinho, alguma coisa para abastecer a barriga que tá. Peguei uma pousada sem café da manhã. Mas é isso aí. Deu uma chuva, já choveu um pouco, mas tá ali, ó. Ali tá tudo aberto, aqui tá tudo fechado. Isso aí. Isso aí, galera, seguinte. Tem que vir pra esses lados aqui. Estamos chegando na Praia do Saco, falta meia hora ainda. 28 minutos. Monta uma padaria que você ganha dinheiro aqui, né? Pelo amor de Deus, cara. Uma padaria ali, ó. Parei pra comer um pão ali, não tem nada na padaria. Até o pão tava escasso. É isso aí. Bonitinho aqui o lugar, né? Mais um canto do Brasil aí desbravando. Vou falar bem perto que não sei se tá gravando a voz, mas eles gostam de gravar. A GoPro gosta de pegar o vento do ar-condicionado. É isso aí. Tentar achar um lugar, parar pra alguma coisa pra comer. Tentar achar algum lugar pra parar pra comer. É isso.
R$5, ó. Não acha padaria em lugar nenhum. Pãozinho de forma, a semana inteira pra comer. Salgadinho, presunto e queijo. E refri. R$25. É o café da manhã. Isso aí. E se virar, não tem padaria, mano. Chegando já no local aqui, tô morrendo de fome. A duna já tá invadindo aqui, ó. Olha, encobriu o poste. Uma poste ali, ó. Nossa senhora. Olha que louco. Como que pode isso, não? E o solzão abriu bonito, olha.